rockzão e simbora. Perturbação do Sossego, Pula Curitiba. Canal que eu nunca assisti ontem, antes. Vamos ver de qual é. No vídeo de hoje... Pula Curitiba, no vídeo de hoje, veremos uma ocorrência... Eu vou ler e vou pular, tá? Porque eu, no caso aqui, eu sou o dublador. No vídeo de hoje, veremos uma ocorrência de perturbação do sossego, onde a denúncia informava que no local havia som alto, gritaria e algazarra. Mesmo sem a manifestação da vítima pelo interesse em representação contra o autor, a equipe foi até o local para averiguação, onde, entrando em contato com o responsável pela confraternização, o mesmo foi informado sobre a denúncia e também da constatação flagrante de delito pela equipe policial, sendo então o mesmo convidado a acompanhar a equipe para a lavratura do TCO. Vamos ao vídeo. Não é muito comum, tá? Não é muito comum a polícia fazer o TCO sem a representação da vítima. Porque foi isso aí mesmo, né? A vítima não manifestou interesse, né? Mesmo sem a manifestação, isso aí. Não é muito comum, não. Deve ter dado BO pro policial levar. Alguém folgou, alguma coisa aconteceu. Nossa. Pau tá torando mesmo, hein? O pau tá torando. A viatura chegou e como é que tá o negócio? Torando já. Parou a música. Deu merda, família. Deu merda. Fudeu. Oi. Boa noite. Oi. Quem que é o responsável pela casa e pela residência? Assim, só um minuto. Oi. Mãe. Oi. Boa noite. Boa noite. A senhora é responsável pela residência? Só. Seguinte, denúncia, perturbação de sossego, som alto, gritaria, algazarra. Equipe chegou aqui e constatou o fato. Então o procedimento vai ser o seguinte. A senhora pega um documento. Calma, mulher. Ei, tá indo aonde? Não terminei ainda. A senhora pega um documento da senhora, pega o som e acompanha a equipe, beleza? Pode deixar o portão aberto. Que pica, hein? Faz quadradinho de 8 pocando ali no fundo. Fora essa propaganda do rede. Nossa, eu esqueci de tirar ali pro react, mano. Pô, você tem que me lembrar, mano. Ficou o bagulho da propaganda pro react, velho. É porque pro react eu tiro, tá ligado? Pro react eu tiro, não tem B.O. Torrando o quadradinho senhora, de precisa chave de carro, beleza, senhora? Documento. Beleza. O documento tá dentro do carro. Precisa chave de carro, beleza, senhora? A mulher tá bolada já. Ela já mandou um amor, eu vou pegar o documento. Tipo, já mandou uma ironia ali. E o policial também tá bem puto, sim. Cara, você tá louco, filho. Ei! Que pariu. O policial tá pouco, né? Não é culpa minha? Não vem com essa. Não é hora pra me. Eu não tenho nada. Não quer achar esse policial? Vem uma vez aqui. O documento do som que eu tô pagando. Não precisa documento do som, senhor. Só não, traz o som. Só traz o som? Mas tem que levar com o documento, né, moço? O documento do som que eu tô pagando. Não, eu nem tomei banho do meu serviço. Cheguei no meu serviço, nem tomei banho. Coisa boa, hein? Tô com uniforme. Vou lá na luz mesmo, porque eu não tô enxergando. Coisa boa! Nem tomei banho, ela pensa que o policial levar. É, exatamente, a mulher mandou um nem tomei banho, como se a polícia tivesse indo levar ela pra outro rolê, né? Tipo, nós vamos pra um rolezinho aqui, vai cheirosa. Cheguei na live agora, acabei de falar, tava no hospital. Hashtag sou papai. Parabéns, meu jovem. Menino, caralho, tá tanto tempo assim? Já descobriu até o que que é? Olha, se você quer ajuda. Ó, depois eu vou voltar pra
Ah, a mulher foi tomar um banho ali, né? Só pode. Pode ter motorista, né? Pode ser. Pode deixar que eu levo ali. Deus é lindo, moça, eu tô pagando minha som. O polícia sendo cavaleiro, vendo que a mulher tá se esforçando pra levar o bagulho, pode deixar que eu leve ela, Deus me livre. Tô pagando, tipo assim, não quebra, não. Tá com o nome do documento aí, fácil. Que pica. Isso. Eu não sei se me aprovisaram, se me peguei. Não, não importa, só quero a numeração mesmo do documento. Cara, eu tô impressionado como essa mulher tá sendo tranquila, tá ligado? Normalmente é, não sei o que, meu, que a polícia veja atrás de bandido. Ela tá numa tranquilidade, obedecendo tudo, tranquilinha. Pô, coisa boa, se todo mundo fosse assim, né? Pode empurrar aí a mochila. Mas não seria necessário conduzir, né? Cara, tipo assim, é o que eu falo. A necessidade da condução se faz através do momento que você tem uma representação. Você tem representação, se a vítima fala que vai representar, aí você tem que conduzir obrigatoriamente que ela quebre um processo criminal, né? Um TCO. Agora, o policial pode fazer mesmo assim, entendeu? Ele pode, ele constatou a situação, ele pode fazer, entendeu? O bagulho é que tem que ter o quê? Tem que ter uma pessoa representando a situação. Nesse caso, o policial que vai ser a pessoa aqui, no caso, que constatou a situação, né? Cara, é uma dor de cabeça a mais, é um serviço a mais, tá ligado? Por isso que geralmente todo policial evita. Não é porque não pode, é porque, porra, é uma dor de cabeça a menos. Tu pode resolver na conversa, deu pra desenrolar na conversa, saudade. Só que, mano, vai muito do feeling, mano. Às vezes você chega no local, já vê o pau torando, igual tava torando ali, som altaço e tudo mais. Tu já fala, cara, conversar aqui não vai adiantar não, dar chance não vai adiantar não, o bagulho é levar logo. Do lado do mercado municipal. Você vai e sabe onde é o quartel. Misericórdia! Que é isso? Volta, cara, vou trazer. Você vai e sabe onde é o quartel. Do lado do mercado municipal. Você vai e sabe onde é o quartel. Misericórdia! Que é isso? Volta, cara, vou trazer. Ainda bem que só a mulher foi, porque se as outras meninas lá tivessem seguinte, ido... Seguinte, senhora, tá com o celular aí, já? Elas nitidamente iam reclamar da situação. Fala, liga pra alguém lá, não ficar agitando. Eu não tô com o celular. Então vamos voltar lá. Não adianta ficar agitando o vizinho ali. Não, mas não tem vizinho, eu não conheço ninguém, moço. Faz 5 meses que a gente mora aqui. Já chegou mal, então, hein? Eu moro aqui, eu não sou daqui. 5 meses, culpado, eu tô... Que foda. Já aviso o pessoal pra ficar tranquilo aí. Tá bom. Eu vou pegar meu celular, não precisa, eles vão me trazer aqui. Fala em nomes bonitos de filho, Lázaro, Deus me livre. Ah, porra, calma aí. Já liberou, achei que ia dar uma advertência. Gente, eles não vão fazer nada comigo. E agora, Deus, eles pegaram aqui na frente de casa, não precisa se preocupar. Quer que eu ligue o advogado? Não, não precisa ligar. Eles pegaram aqui na frente de casa, depois nós temos... Eu acho impressionante como todo mundo tem advogado nessas horas, velho. Caralho. Que liga pro advogado. Viu? Não precisa. Viu? Não. Você é só ele te dar uma advertência, liberar a caixa, mas não ligar mais depois. Pronto. Tá bom. Ó, eu peguei meu celular. Vai entender o que eu vou até lá. Tô aqui, ó. Tá aqui o documento da caixa. Tá ali meu documento. Não tem nada. Cara, eu não sei o que acontece com o som nesses termos. Eu nunca peguei uma ocorrência de som alto em que eu peguei o som e falei assim, vou levar e tal, tá ligado? É porque eu trabalhei na RO ali, mas a maioria das perturbações do sossego dava pra desenrolar assim. E não lembro, cara, de ter pego alguma ocorrência que eu levei o som. E a maioria também é som veicular, aí tu só multa e dá ali. Não lembro, realmente não me lembro no momento aqui. Tá bom, eu não estava errada, tudo bem. Daniel, bom nome. Daniel é um nome bonito mesmo. É... Como que é a dúvida da senhora, então? É... Sobre o procedimento? Sim, se eu vou ficar com uma... Uma passagem por perturbação? É, foi feito no nome da senhora, que funciona assim. Vai ficar. Teve a denúncia, perturbação do sossego, onde na denúncia dizia som alto,
gritaria, algazarra. É, quando nós chegamos na esquina, já dava para escutar lá da esquina, né? Às vezes quem está dentro da festa, lá na confraternização, a gente até entende que pode parecer que está baixo, né? Mas como está à noite, sossegado, já de madrugada, né? Está tudo no silêncio, dava para escutar de longe. Então, como a equipe constatou o flagrante delito, né? Sim, mas eu queria saber só se vai ficar uma passagem... Fica registrado no seu nome. Sim, né? Porque o que eu sei da minha cidade, não estou falando aqui, não estou questionando nada. Mas é que por primeiro a gente, quando acontece um caso assim, chega, é avisado. Não é ficar o nome da gente já... Chega, avisa, se tá, avisou, não abaixou, aí sim. Então, senhora, esse... O senhor chegou, avisou, eu vim aqui. Vamos ver qual, só... Vamos ver qual vai ser a resposta do polícia quanto a isso. É isso que eu queria saber. Não, o procedimento é o seguinte, se na cidade da senhora eles só fazem a parte de orientação, tudo bem, aqui nós fazemos também. Uhum. Como fazemos também o que diz a lei, né? Uhum. Então o procedimento é esse. Esse é o procedimento mesmo, sim, entendeu? Então meu nome vai ficar ali já marcado como se eu tivesse uma passagem como perturbação. Vai ficar no seu nome como uma perturbação do sossego. Entendeu? Uhum. Aqui eu já tô, eu fiz o boletim de ocorrência, já é marcado a data, vou passar para a senhora ali a intimação, vai ter uma data para a senhora ir na audiência. Uhum. A caixa de som da senhora vai ficar apreendida até essa data, a senhora vai ter audiência com a juíza. O ruim de colocar o nome de Alisson é que seu filho vai ser calvo aos 19 e careca aos 20. E lá o juiz... Eu não vou deixar porque eu tô pagando minha caixa. Não vou deixar. Escuta, senhora. A senhora não perdeu a caixa. A caixa vai ficar apreendida. Vai ficar até o dia da audiência e lá a juíza vai determinar qual vai ser a sentença. Se vai... Essas caixas são carinhas, hein, mano? Quanto que é a caixa dessa? Se for uma das baratinhas, deve ser uns mil e poucos reais, né? Se é só uma advertência, se vai ser pagamento de cesta básica, entendeu? De serviço comunitário. E aí lá, no dia, vai ser liberado o bem da senhora. A senhora não perdeu o bem, só vai ficar apreendido. Meu Deus do céu, nunca vai ter que ir até casa. Nunca. Um dia que vai, eu tenho que perder uma coisa que eu comprei. Como eu tô falando, a senhora não perdeu, entendeu? Vai ficar apreendida até a data da audiência. Tem caneta aí, tio? Faz favor aqui daí, senhora. Assina pra nós aqui, por gentileza. Eu vou procurar... Mano, não tá errado. Eles fizeram o que tem que fazer, tá ligado? Direito. Pode procurar, senhora. Eu vou porque eu não fiz nada. Não é demais, não? Nunca vi chegar nesse ponto de serviço prévio. Então, Lautolino, é o que eu tô falando. Não é que seja necessário ter o aviso prévio, entendeu? É, tipo, não é muito comum, mas isso tá previsto na lei, entendeu? Caixa, nem vejo a altura que tá. Confere comigo aqui. Uma caixa de som de porte grande da... Posso dar um exemplo do que acontece às vezes? Vou dar um exemplo pra vocês do que acontece. Às vezes, é o contexto, tá ligado? Porque o cara que tá lá no Copom recebendo as ligações, ele chega e fala assim, olha, ó. Ah, várias ligações estão alto no local tal. E aí você vai pra lá, e aí fala assim, ó, fulana de tal disse que vai se identificar. Aí você chega lá, a fulana fala, ah, eu mesmo. Aí o policial explica lá, ah, mas eu não quero representar. Aí não quero fazer ocorrência, só pede pra desligar. Aí você chega e fala pro Copom, mas o Copom às vezes chega e fala, olha, ela falou que não quer representar, mas tá tendo muita ligação, entendeu? Então, às vezes, já tem várias ligações. E aí o policial já avalia no local por experiência, cara. É o que eu falei no último vídeo que a gente assistiu aqui, vocês lembram? Do PRF que a gente tava assistindo? Eu falei assim, cara, por experiência, o polícia muitas vezes já sabe olhar a situação e falar assim, isso aqui vai continuar dando problema, entendeu? Então assim, às vezes o próprio Copom já te alerta, olha, eu tô recebendo muita chamada, não é só de uma pessoa não. Quando é uma chamada só, duas chamadas só, o Copom meio que já te fala, ah, chegou umas duas ligações aqui, né, e tal, que é uma quantidade ok. Só que às vezes chega muita, cara, às vezes chega muita gente se incomodando. E aí não tem jeito, cara, você sabe que você vai ter que terminar com aquilo ali conduzindo. Marca, gradiente, aí o cara só adianta. Modelo, caixa amplificada... Tá de chapéu por causa da cabeleira, tem que segurar tempo, tem que prender o cabelo, fica CGA tampando a visão aqui. 103, na cor preta, tá? Assina pra mim aqui, olha, por favor. Eu vou procurar meu direito, que vocês tinham que chegar na porta.
minha casa e pedir pra ele abaixar o som. Ó, senhora, desculpa, não queira. Nós trabalhamos com isso aí, atendemos esse tipo de ocorrência toda noite, senhora. Então não é a senhora que vai ensinar a gente a fazer nosso serviço, entendeu? Então, se a senhora tá se sentindo lesada, pode procurar seus direitos. Só que eu não tava fazendo nada. O senhor chegou lá, eu não abri o portão. A senhora não tava, mas ela parece ser bem de boa, tá ligado? Talvez se conversasse resolveria. Mas o som tava realmente muito alto, tava bem algazarra ali. Eu não sei, viu? Na hora. Viu? O senhor. Do jeito que ela tá chorando, parece que ela vai ser presa junto com a caixa. Vai ter uma bad, né, mano? Abaixo, tinha abaixado. Eu vou trabalhar amanhã. Gente, tudo que nós estamos... E nós estamos trabalhando hoje. Eu sei, eu não estou falando que o senhor não está trabalhando. Então, mas essa justificativa da senhora não tem nada a ver. O que eu estou pagando, eu paguei duas para essa senhora. Mas a senhora não perdeu a caixa, senhora. É isso que a senhora não está entendendo. Se tiver da audiência, o juiz vai devolver para a senhora. Ah, o policial está mandando ela assinar. Se ela não assinar? Pô, o policial está mandando ela assinar. Cara, o TCO é uma... Como é que a gente fala? O TCO é um privilégio, entre aspas, né? Se ela se recusar a assinar, o policial tem que levar ela para a delegacia. E aí o delegado vai fazer os pedidos cabíveis, entendeu? Então assim, ela não é obrigada a assinar, pupu, TCO? Não, não é. Mas se não assinar, vai ter que ir pra delegacia. Certeza que essa caixa vai tocar os forró da confraternização da DP. Nada. Fica prendida, velho. Esse PM tá tipo Tramontina, só corte rápido. Sim. É, senhora. Tem mais tempo. Pera aí, calma, senhora. Viu? Ó, você aqui também é a mesma coisa? Puxa, minha ficha. Tem 5 anúncios na minha tela, isso vai aumentando. 5 A de 30 segundos é de foder. Eu sou amiga do... Foda, rapaziada. Ele tem com arma. Puxa, minha ficha lá. O que conta quem que eu sou? Aqui também. Eu nunca incomodei ninguém. Mas ninguém tá falando ao contrário, senhora. Eu nunca incomodei. Com aquelas cafetalhadas lá dentro da minha casa, lá. Se esse é o procedimento previsto em lei, não tem o que fazer. Mas se o policial decide aliviar na hora, é com ele, não precisa olhar dele. Não, isso aqui não é questão de aliviar, não. Isso aqui não é questão de aliviar, não. É realmente previsto na lei, porque é um crime condicionado de representação. Se a vítima, se os vizinhos não se identificam, entendeu? Você não tem a necessidade de fazer a condução. Mas, ao mesmo tempo, nada impede que você faça. Só que é aquela coisa, né? Se você fizer, você que vai ficar ali, digamos, como representante do crime, tá ligado? E aí, qualquer coisa, voltou com os react? Sim, mais. Pô. Tamo aí com os reactzinhos de cria. Uma rúbrica aqui, ó. Tá? Uma rúbrica aqui. Isso. Aqui também. Eu só acho que vocês podiam ter falado pra mim. Mas é, amizinho, boa tarde, mano. Que eu nem paguei. Na onde, moço? Pode ser aqui, ó. Aqui, ó. Olha, se a senhora estiver transitando com ele em via e estiver errado, e a gente pegar, vai ser feito o que tem que ser feito, vai vir pro pátio. Pegar ele. Entendeu? Então uma coisa não tem nada a ver com a outra, senhora. Aqui, ó. E a gente pega. Se a senhora tiver. Só falta prender o meu carro agora. Entendeu? Então uma coisa não tem nada a ver com a outra, senhora. Aqui, ó. Ai, velho. É, os mods sumiram. O Coreia e a Thay agora estão fazendo parte do grupo de mod que ganha mod e some, né? Deu time out. Audiência ficou marcada para dia 6 de setembro, tá? Às 15 horas da tarde. Vou aparecer lá com esse papel, todos os meios aí para você restituir seu bem, tá? Enquanto isso, ele fica apreendido aí até a data da audiência, tá ok? Já se tiver alguma dúvida, tem o telefone do fórum, você pode estar entrando em contato lá e ver qual que é o procedimento. Tá? Daí daqui você tá liberado. Daí eu como que eu vou embora? Sei pra que lado. Vai encontrar em contato com a tua família. Eu não tenho crédito, eu não tenho nada. Eu vou sair do meu serviço. Por aqui, senhora. Não deixa. Por aqui, ó. Ei. Por aqui, ó. Perdeu o rumo de casa. Aqui.
Se acalme, mulher, se acalme. Ei. Se quiser ficar aqui dentro, aí, até o pessoal vir te buscar aí. Quem que vai me buscar? Eu não tenho crédito. Ninguém tem crédito, ninguém tem nada. Eu posso ligar pro que é polícia? Pode ligar, tenho... pode ligar então pra ele, senhor. Já vamos abrir o portão aí, então. Caralho. Ei! O que eu falei pra senhora? Que eu ia abrir o portão? Você não falou, amor. Falei sim. Falei agora que eu vou abrir o portão pra senhora. Não falou. Tá querendo quebrar o portão aí, caramba? Não, não falou. Você não falou. Não, é claro, a senhora tá chorando aí. Não tá me escutando o que eu tô falando? O polícia tá poucas ideias, mano. Esse polícia tá poucas ideias, velho. Ai, velho. Esse polícia tá poucas ideias, velho. Pô, se eu tiver estressado com o pessoal que usa droga na rua, eu bater neles, o que eu posso responder? Lesão. Um crime que você cometer. Vizinho do barulho. Só quer sossego? Quer dormir? Vizinho não deixa? Perturbar alguém, trabalho de cego alheio. Lei do silêncio. Ó, vou dar vários exemplos do que pode ter acontecido aqui nesse vídeo também, tá? Às vezes, vamos supor que seja uma coisa recorrente. Ah, é recorrente, né? Tá tendo muito som alto em tal região, não sei o quê. Às vezes a polícia monta uma equipe só pra isso, tá ligado? Tem cidades, igual aqui no Espírito Santo, aqui, acho que na capital tem equipe da Lei do Silêncio. Não são policiais, são funcionários da prefeitura, né? Que, mano, o vizinho ligou, o cara vai lá, mede o decibelímetro, né? Quantidade lá, altura do som... Pegou, filho? Já era. Multa, ferro, tá ligado? Então pode ser isso também. São vários fatores. Por isso que não teve aquela oportunidade de conversar e tudo mais, entenderam? É bem comum isso aí. Acontece também.